Olá, boa noite, sejam bem-vindas e obrigado por acederem a esta entrevista e parabéns por terem passado à final. A pergunta que vos queria fazer, já vos fizeram de certeza várias perguntas agora aqui na rádio, é se pretendem fazer alguma mudança na apresentação para a próxima final ou se vão deixar a surpresa. Estamos a pensar nisso. Estávamos a ter grandes expectativas, não é? Porque a noite teve muita qualidade e, portanto, não há nunca nenhuma garantia, mas já fizemos as fichas todas também nesta atuação, demos tudo e agora vamos pensar que vai ser assim. Muito bem. E acham que podem conseguir a vitória? Eu acho que ela consegue, sem dúvida nenhuma. Há, de facto, muito, muito boas canções. A mim, o mais importante era que ela se conseguisse divertir porque eu sei que é difícil estar naquele palco, é preciso muita coragem e pronto, portanto, acho que o nosso principal objetivo já foi cumprido. Agora tudo o que venha é maravilhoso. Muito bem, obrigado e uma boa semana de preparativos para a grande final. Obrigado.